E aí, pessoal, hoje a gente vai falar aqui, né, do Desejo de Reparação, esse filme muito bonito de 2007, que tem aí como protagonista a Keira Knightley, o James McAvoy e a Saoirse Ronan. Não sei se é assim que pronuncia. E a gente também tem aí uma pontinha, vamos dizer assim, do Benedict Cumberbatch, né? E eu achei muito bom esse filme. É uma pitada, assim, de Orgulho e Preconceito, de Jane Austen. Achei, assim, bem interessante. E é baseado, né, no livro do Ian McEwan, acho que é assim que pronuncia, que tem, a gente tem ali no começo do filme duas irmãs, né, que é a Cecília e a Brione. A Brione, ela é pequenininha ainda, assim, vamos dizer. É uma pré-adolescente ali, meados dos anos 40, por aí, 30 e poucos, 40, e ela tá muito apaixonada pelo, tipo, um caseiro, alguma coisa assim, que é o Robbie. Só que a Cecília também é apaixonada por ele, mas ainda não sabe, e o Robbie é apaixonado pela Cecília, que regula de idade com ela, né? E aí vai acontecendo várias coisas. Que surge ali uma coisa, né? E eu não tô dando spoiler aqui, é o que tá escrito na sinopse, que a Brione acaba cometendo um equívoco, fazendo alguma coisa ali por ciúme e acaba estragando a vida desse casal aí. E as coisas são bem ruins que acontecem, toda a trajetória. E o final tem um plot twist bem triste, bem triste. Então, é bem chocante, assim, a gente tá esperando uma coisa e é uma coisa completamente diferente. Ganhou, teve indicação para vários Globo de Ouro, ganhou melhor filme, não, melhor trilha sonora. Então, é realmente, assim, um filme bem, bem interessante. Tá aí na Netflix.